Qual é, galera? Tudo bem com vocês? Sou o Gui Shooter. Voltei, galera. Maybe there's something useful. Com a continuação da gameplay do Dead Island. E agora, galera, só interagir com esse NPC, Cinnamon, para continuar. Don't know what we would have done without you, mate. Got a moment to talk. Opa! 419 em grana. Que beleza. Tem que interagir mais uma vez. I got the radio going, but I'm not hearing anything. Either this guy is farther away than I thought, or the monsoon's messing with the transmission. This may take a while, but don't worry. I have something for you to do in the meantime. We're running very low on food and water. Think you can find some? Yes. Okay then. Don't bother with the hotel. With the power out, it's way too dangerous in there. Check the bars by the swimming pools. Bring everything you can find. Anything at all. Okay? In the meantime, I'll keep trying to reach this guy. Deixa comigo. Opa! Comida enlatada, já tem uma. Já posso entregá-lo. Entreguei. Faltam quantas? Deixa eu ver aqui. Procure por latas de comida nos bares. Leve 3 latas de comida para a Cinnamon. Já entreguei uma. Ah, galera, no final da gameplay anterior, eu tinha finalizado a missão secundária desse NPC aqui, que é o Mike. E agora é só interagir com ele. Aqui, ó, pegar o Molotov. E interagir com ele. Some fucking vacation, huh? I can help you out though. You need a weapon, I'm your guy. Bricks and baseball bats can only take you so far. Torch them. They burn real easy. Get yourselves a couple of Molotov cocktails and you can burn up a whole mob of those motherfuckers. You bring me a couple and I can make you a few cocktails, if you catch my drift. Eu interagi, galera, pra poder pegar o Molotov com ele. Agora eu interagi pra poder aceitar essa missão que é repetível. I'll do my best. Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. There should be some around here. So you wanna burn those bastards or what? Ah, tem que entregar 5 álcools pra ele. Não, comando errado. Veja, galera, que eu só tenho um Molotov aqui embaixo, que é o único que eu peguei com ele. Vou entregar 5 álcools. Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. There should be some around here. Não sei nem quantos álcools eu tenho. Ai, comando deu errado de novo. Tem 11. Vou entregar mais 5. Eu vou ficar com 6. Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. There should be some around here. E agora, galera, vejam quantos molotovs que eu fiquei. Fiquei com 3. Entreguei 10 álcools pra ele e peguei mais 2 molotovs. Agora eu tô com 3. Vou equipá-los quando eu for precisar deles. Deixa eu ver pra onde é essa missão. Pra onde eu terei que ir. Não, no Mike não. Ah, é missão repetível. Que é contínua. É a missão principal. Ué? Cadê a marcação dessa bagaça? Ah, eu acho que eu tenho que liberar, galera. Mais aqui, lugares aqui no mapa. Essas partes que estão em preta, eu acho que é isso. Enquanto isso, eu vou fazer essa missão secundária aqui. Tem que voltar lá no farol. Olha lá. Vou pegar o atalho. Ai, fechei a porta sem querer. Voltando para o farol. Voltei. Dá uma luteada aqui. Stay strong, Linda. That's it. Let's take a look.
Não! Não é pra ter aberto a porta pra fora, não. É pra dentro. Agora sim, tem que entrar por essa porta aqui. E interagir com esse NPC de novo. James. I saw what you did for us, and I won't forget it. E pegar mais uma recompensa. Thanks for helping us. Mais 286 pontos. Que beleza. Agora tem que interagir de novo com ele. The lighthouse is back online. But we need to cover all our bases. A few of us started arranging a huge help sign out in the clearing nearby. When we were chased off by those fucking things. Now, everyone's too scared to go back out there. But if you could finish the sign for us, I'll make it worth your while. What do you say? Okay. All right, good. But do me a favor. Be careful out there. Tem que ir pra onde? É aqui pertinho. Jumbo jet, not a needle in a haystack. You find anything? Não tenho lata de comida poder te dar não, cara. Não agora. Where the hell did I put that? É pertinho, já cheguei. Olá. Vamos. Ai, que delícia! Decapitei o creme dele. Ai, ai! Errou! Toma! Fica no chão aí. Morreu! Acho que acabou a durabilidade da minha arma. Toma! Vou precisar mais dela? Qual é a próxima arma que eu vou equipá-la? Isso aqui tem 70 de dano, mas só no próximo nível que eu vou poder usá-la. Isso aqui, 79. Agora a próxima a jogar é essa aqui, martelo banal. Deixa eu ver qual nível que eu tô. É, nível 7. Quantos pontos XP que faltam? Quase 1000. Pra poder chegar no próximo nível, que é o nível 8. É, brutamões! Toma! Não, não, ameaçou me bater. Isso, desce gritinho aí. Ai, só não me dá essa porrada, safado. Isso. Grita aí. E apanha. Aqui tá de novo. Grita, isso. Ai. Se me acerta esse porradão, eu ia ser nocauteado. Ai. Fui nocauteado. Me nocauteou, safado. Pode me acertar de novo, não. Toma! Ai, que delícia! Estourei o crânio dele. Peguei 191 conto em grana. Não, não. Vai me agarrar, não. Cadê tu? Toma! Ai, que delícia! Mais um. Que teve... Ah, não. Pensei que tivesse o crânio estourado, mas não tem problema. Agora sim, estourei o crânio dele. Que delícia. Uma caixa de arma aqui. Oi? Ah, criatura infernal. Toma. Ui. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Aqui, achei o crânio dele. Achei o crânio dele perdido. Ah, qual foi?
Não! Fiquei preso. Vou pro chão. Tô quase morrendo. Vou me matar, não. Volta pro chão. Volta, não. Pra baixo! Bate pra baixo, de graça! Pô, é pra bater assim, o jumenta. Porra, o personagem não bateu pra baixo? Aí, outro cérebro aqui que eu... Mais um cérebro perdido que eu achei. Pô, que bosta, velho. Tava batendo pra... olhando pra baixo pra poder bater pra baixo na vertical. Tava batendo na horizontal. Na verdade, não tem a ver com a personagem, né? Tem a ver com o jogo. Opa, mais um martelo aqui. 64 de dano. Peguei. Não tinha luteado? Pegar mais caixas. Não tem como interagir com essa. Aí tem mais aqui. Acho que tem só mais uma. Acho que tem que pegar mais uma só. É, são duas som. Pronto. Completei aqui o pedido de socorro. Não dá pra ver, galera, mas tá escrito aqui bem. É help aqui, ó. Essas caixas estão formando a letra H. Essas outras aqui a letra E. Essa outra a letra L. E essa outra, essas aqui a letra P. Opa, não tinha. Opa, 252 de grana. Também mais uma caixa que eu não tinha. Então aqui tá o pedido de socorro, help. Ah, deixa eu equipar aqui a arma que eu acabei de pegar lá. Eu lembrei agora que já tem 64 de dano nesse martelo. Não sei se ele vai ficar no lugar na frente aqui do cutelo. Vai na frente do cutelo. Fatiadora. Pronto. Pula aí, meu filho. Soma aí. Pega. Deixa eu apertar o botão pra interagir com a bebida. Não interagiu? It's done. Excellent. Look, you're more than welcome to stay here and wait for help with us if you want. And here's your reward. You earned it. Opa, agora sim, subi de nível. Ah, e um mod. Projeto, tocha. Pra craftar a arma. Colocar efeito na arma. Minha vitalidade encheu? Não. De novo, comando errado. Vou liberar aqui. E já começar a liberar as fechaduras nível 1. Prontinho. Agora faltam as fechaduras níveis 2 e 3. Agora sim. Ai, apertei aqui o comando errado. Normal. Qual a missão que eu vou fazer? Acho que é a primária mesmo. Isso aqui é só na selva. Essa outra. Mas também é pra cá, acho que eu vou lá fazê-la. Essa missão secundária. Tem fogo. Encontro urso de pelúcia.
De Anne. Não fica pra cá. Tá bem distante. Procure o marido de Kelly. Está mais distante ainda. Vou fazer isso aqui. Tem fogo? Did you find the plane? Eu nem cheguei na selva. You find anything? Também não, não achei nada não. Não cheguei na selva, a mulher já está perguntando se eu... Where the hell did I put that? Se eu achei o avião. Vem. Toma. Que beleza. Usei aqui a árvore de proteção. Como proteção, né? Melhor dizendo. Para ela não me atacar. Ela teria que dar a volta pela árvore. Toma. A minha arma já acabou já. A durabilidade, agora que eu vi. Vem. Toma. Toma. E toma. Vou colocar logo outra arma. Ah, foi liberada já essa arma aqui. Ela tem menos dano dessa arma. 70 só. E você vem pra cá. É isso aí. Olá. Nunca dê as costas para o seu inimigo. Toma. Aí. Um tubo pesado. Quer nada? Só 29 de dano? Aí de novo. Porcaria desse zumbi corredor. Não, não. Continua no chão aí. Toma. Também, fica no chão. Vai ficar no chão. Toma. Mais corredor. O corredor? É, isso é corredor. Não, não. Ai, errei. Toma. Acertei. Toma. Mais corredores? Vem um de cada vez, vem. Vem o carro. Queria que viesse um só de, cada vez. Ah, agora vão vir os dois. Toma. Quer bater? Também sei bater. Aí, errei, galera. O corpo dele deslizou pra baixo, eu acabei errando. Ai, fiquei estamina, sem estamina. Qual é a estamina? Representa a cabeça. Que bosta. Toma. Toma. Toma, toma. Vai, estamina, representa a desgraça. Isso. Que bosta, demora pra caramba poder aumentar a voltar a regenerar a estamina. Que bagaça, velho. Tô quase morrendo. Vou morrer, não. Tem uma reputação a zelar. Suba aí. Aqui, galera. Atrás desse barco aqui que tá tombado aqui de lado. Tem essa caixa de arma.
Ah, só tem 59 de dano, não quero não. Deixa eu mostrar, galera, pra vocês no mapa a locação dessa caixa de arma. Fica bem aqui, ó. Ó lá. Aqui está o barco tombado. No caso, esse barco aqui. Vem. Vem cá, meu filho. Fica no chão. Venha. Toma. Uai! O chute atravessou ele. Entendi nada. Toma. Segura aí, meu filho. Não quis segurar. Toma. Bate pra baixo. Isso. Ai, que delícia. Estourei o crânio dele. Que bosta, cara. Fica batendo na horizontal a personagem. Olha pra baixo pra poder bater na vertical, bate na horizontal. Segura aí. Olha o gás. Olha o gás explodindo no seu lombo. Vai, levanta. Toma, trouxão. Ah, teve o crânio ceifado. Não bate não. Toma e toma. E mais isso. Não, vence não. Aqui, galera, não tem como esquivar. Então, acaba pulando pra trás. Toma. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Tem que pegar bebida energética. Olá! Tá moscando aí? Isso, bebe água. Toma, no bumbum. Toma! Ai, que delícia! Mais um crânio perdido. Primeira bebida. Isso. E agora sim. Bengala. Bengala mesmo, isso. Eu acho que é sinalizador, sei lá. Aí tá escrito bengala. Então é bengala. Tem uma caixa de arma bem aqui, galera. Aqui, ó. Não vai me atrapalhar, não. Toma. Vai me dar uma arma boa? Não, apertei o comando. É errado. É isso. 77 de dano. Ah, peguei. Vou colocar. Opa, bebida aqui. Vou colocar essa arma. Cadê? 77 de dano. Aqui a vara. No lugar dessa aqui. Que tem 78. Isso aí. Olá. E acabou a durabilidade da minha arma. Toma. Pronto, agora você volta pra cá. Dá uma paulada. Ai, tem mais dois corredores. Ai, tem mais uma bengala aqui em cima. Desgraça. Eles subiram aqui, eu achei que não fosse subir. Tadinhos. Espanquei eles, me espancaram, também espanquei eles. Tem vários zumbis aqui. Olá. Dá uma paulada. Toma. É bruta mancha? É. Toma, paulada.
Não, não. Vai, Stamina, representa. Deixa ela na mão, não. Ai, quase tomei. Vai, dá um gritinho. Vai tomar pra o lado. Não. Isso, grita enquanto eu te bato. Toma, paulada. Quase tomei de novo. Toma, ai. Assim que ele gritou, tomou logo um nocaute, perdeu um crânio. Não perdeu. Agora perdeu. Que delícia. Peguei a grana boa. Toma. Isso. Beleza. Subir ali. Aqui, galera, tem outra caixa de arma. Mais uma bengala. Vai pra lá, tu tá me atrapalhando. Ah, faca, quer ou não? Ainda tem uma. Não vai jogar com faca? Ai, tô andando, não tá saindo do lugar. Fiquei preso ali. Na beirada do barco. A última bengala. Não precisa nem pegar, mas. Peguei a bebida. É a última bengala? É. Agora vou voltar até o Trevor. Será que respawnou algum zumbi? Ou algum corredor, corredora? Alguma zumbi, alguma corredor, corredora? Não que eu esteja vendo. Ai, não é pra cá não. Tem que subir por aqui. Que bom que não tem nenhum ou nenhuma zumbi. E também nenhum ou nenhuma corredor, corredora. Ah, essa mina tinha que acabar. Ah, então acaba logo. Não, não acaba. Acabou na hora errada, bagaça. Vai! Enche logo essa mina. Tinha comemorado cedo demais. Ah, o corpo dele deslizou. Foi pro meio da moita. Toma. Para de gritar. Não grita mais. Ah, não é pra cá não. Ah, por isso que tinha esse corredor que eu matei. Fui pro caminho errado. É pra cá pra cima. Tinha que subir mais esse morrinho aqui. Ah, Stamina, tu é chata, hein? Vai, regenera logo. Que bagaça, velho. Where the hell did I put that? Ué, não é aqui não. Ah, é contigo. Cinnamon's boys aren't doing a damn thing to prepare. Not like we are. Here, take this. Just a token. Ah, martelo. 80 de dano. Ah, peguei. Só tem pouco dano as armas que eu vou pegando agora. Ah, respawnaram. Quando atravessamos, galera, essa porta aqui. E voltamos, mesmo já ter luteado aqui, onde já tinha luteado. Os lutes se respawnam, aqui. Aqui não respawnou não. No caso, os lutes dos armários. Aqui já respawnou. Ah, já respawnou aqui. Fiquei de costas.
Ah, não, galera. Let's open this up. Cometi um equívoco. Não foi por ter atravessado aqui a porta, não. Foi porque eu me afastei. Eu fui pra cá, pra longe. Essa missão que eu completei agora. E aí acabou respawnando. Vou fazer essas missões agora, não. Isso aqui não tem nem como fazer. Que só chegando na selva. Vou fazer essa missão primária. Pelo menos eu acho. Eu imagino, pelo tempo que eu não jogo, imagino que eu tenho que liberar essa parte aqui mais escura do mapa. Vou descobrir isso agora. Where the hell did I put that? Será que a caixa de arma aqui já respawnou? Ai, tem um zumbi aqui em cima. Não tinha visto essa bagaça. Aí se tacou! Doidão! Chapadão! Ah, respawnou. Opa! Arma de nível azul, que beleza! Martelo mutilador. 120 de dano. Valeu! Já deu uma melhorada na arma. Aqui em cima acho que não tem nada. Tem não. Poderia ter subido por aqui, mas fui ter certeza se tinha alguma coisa ali em cima ou não. Eu não lembrava. Olá! Vai, destrói a vidraça. Vidraça não. Para-brisa. Cismei com vidraça. Só porque é vidro, né? Toma. Continua no chão. Ai, minha arma já acabou a durabilidade dela. Toma. Essa é a forma de eu descartar as armas. Pelo menos a maioria delas que tem como descartar dessa forma. Já sou com inglês, não tem como fazer isso. Agora é 7-8. É. Faquinha. Não. Essa aqui. Ai, que delícia. Perdeu um braço, depois perdeu o crânio. Olá! Olá também! What the fuck? Ah tá! Eu tive a impressão, galera, que eu passei com um carro por dentro da zumbi e ela não morreu. Porque ela não tinha feito barulho nenhum de ter morrido. Os zumbis gritam quando morrem. Vai! Interage aí, isso, dá a opção de poder interagir. Obrigado. Olá. Então, pesadão. Um sapato alto na fuça. Ai, que delícia. Ficou sem um crânio. Vai ficar sem um crânio também? Ficou. Ai, que delícia também. Essa caixa de arma aqui, respawnou? Não. Não respawnou? Por eu já até pego uma arma ali. Naquela caixa. Olá! Fiz um strike. Tem como olhar pra trás. Tem um zumbi vindo ali.
fazer os outros zumbis, os outros cadáveres que eu atropelei. Ah, deve ter. Ah, tem um aqui. Não tem nada pra poder pegar. Ah, outro aqui. Agora que eu vi. Pensei que tivessem ido pra dentro ali da moita. Parei aqui, galera, pra poder pegar. Abrir, né? Caixa de armas que tem aqui. Nesse posto de combustível. Isso! Fez barulho nenhum. Ai, que delícia. Mais um crânio perdido. Tem um brutamonte aqui. Ah, ele ali. Kit médico? Não? 24 grana, em grana. Tem um carro assim que tem um kit médico. Pensei que fosse aqui. É em outro lugar. Olá! Tô tirando o chão, né? Mas sendo com mortinha. E aí, brutamonte? Ai! Isso tira muito dano. Quando a personagem faz isso, bate na horizontal, na diagonal. Ah, de novo. Minha arma já está acabando a durabilidade dela. Ai, tomei. Já acabou a durabilidade da minha arma. Deixa eu trocar de arma. Depois eu arremesso essa arma em outro zumbi. Toma! Me acerta de novo, não. Com essa arma só tem como bater duas vezes. Ela é lentona pra poder bater. Não, não. Toma! Toma! Não grita mais! Monster! Peguei 276 conto com ele. Cadáver dele, que beleza. Já já coloca outra arma. Aí, dá pra você parar de mastigar essa carniça? Opa! Subiu no chão. Ué, quebrei a vidraça. Agora sim a vidraça. Quebrei aqui. Tem essa caixa de arma. Ah, 85 de dano. Ah, tá. Pensei que tivesse pouco dano. Peguei esse suco em inglês. Outra caixa de arma que antes não tinha, galera. Como entrar aqui? Vazio, que miséria. Agora tem como entrar. Ideia, pessoal. Porque o cara que tava aqui obstruindo a minha passagem. Não sei se ele saiu, se ele morreu. Acho que ele morreu. Ah, deve ser esse coroa aqui, ó. Deve ter sido ele. Não lembro se era ele. Aí os zumbis entraram aqui e mataram ele. Comida enlatada. Mais álcool. É igual assim. Essa caixa de arma tem como abri-la, que é nível 1. Que eu desbloqueei a habilidade para poder abrir as fechaduras níveis 1. Martelo, 99 de dano. Ai, já tô cheio de arma. Já já pego aquele ali. Esse aqui eu acho que é o do objetivo. Não, o objetivo não é isso agora não. Tem um objetivo, galera, para poder pegar esses pacotes de suco. Que é uma missão, né? Pensei que fosse essa agora, mas não é não. Pegar os itens mastigáveis. Mais uma caixa de arma. Arma boa. É uma arma mais ou menos boa. 83 de dano só. Joga aí você. Toma. Dá pra bater na vertical? Isso, obrigado. Tem uma arma com 80 de dano. 86, 82, 80. Essa aqui. Mas essa aqui que também com 80. Vou colocar o martelo, depois eu coloco a foice. Prefiro jogar com a foice depois porque é uma arma cortante. Essa caixa aqui, galera, vermelha é nível 3. O arrombamento é nível 3. Não tem como
abri-la agora. Só quando eu liberar a habilidade do armamento de nível 3. Tem uma outra caixa de arma bem aqui, ó. Aqui na traseira desse carro. Não sei se vou conseguir pegar, acho que não. Tô com o inventário cheio. Ah, ainda bem que tem pouco dano. Toma. Isso. Fica nessa posição pra morrer. Ai, eu acho que destruí o crânio dele. Destruí isso. Que delícia. Tem mais duas caixas de armas que eu esqueci que estão pra cá. Fica aí abertinha. E o acesso para ela, até elas, é para aqui por cima. A primeira está aqui. Tem pouco dano, não quero. E a segunda está aqui embaixo. Aqui está ela. Também. Ah, não. Já tem uma vara mais ou menos com esse dano aí. Quero não. Agora sim. Vou até meu carango. Pra poder pegar comida enlatada. Ai, peguei sem querer. Achei que fosse dinheiro. Opa! Isso, agora sim é dinheiro. Não. Opa, liberar. É, a fechadura nível 2. Prontinho. Agora estou no nível 9. Que beleza. Cadê foi essa arma que eu peguei? Foi. 56 só de dano. Tchau. Na verdade, galera, eu tinha dito que eu teria que liberar mais aqui espaço aqui. Que estão em preto aqui no mapa. Mas não. Na verdade, eu tenho que pegar comida enlatada. Eu tenho que entrar nos lugares... nos bangalôs, né, que é chamado no jogo. Como se fossem quiosques. Na verdade são quiosques. Como se fossem, não, são quiosques. Ai, não, que sopa. Toma. Toma também, ô canibal. Tarado. Tentou me agarrar e me morder. Tarado canibal. Ai, bati com o carro, não tem como olhar pra trás. Vou pra cá. Pra cá, opa. Tome. Manobrar o carango aqui. Fica paradinha aqui me esperando. Olá, mais um mastigando carniça. Tomou. Pra cá tem uns quiosques. Bangalôs. Tem comida enlatada aqui? Minha vitalidade, tá cheia? Tá. Água. Olá. Toma! Ai, que delícia, perdeu o crânio. Aqui, galera, foi... acho que foi aqui que eu tinha dito. É aqui mesmo, galera, que tem uma caixa vermelha. Ai, deixa eu voltar, fiquei preso. Tem que passar de ladinho. Que eu tinha dito, galera, acho que foi na gameplay anterior, que tem uma caixa vermelha. Se não foi na anterior, foi antes da anterior. Na gameplay 3 ou na 4, não lembro. Tem como, que aqui estava fechado, galera. Tinha um NPC bem aqui. Estava virando zumbi. Aqui, no caso, a porta estava fechada. Tinha que arrombá-la. Arrombei. E essa aqui, a porta estava fechada. Não tinha como passar por aqui. Aí eu dei a volta pela moita ali, que eu vou mostrar para vocês. Para ir até uma caixa vermelha aqui, nível 3. Poder abri-la. Quem já tiver liberado. Agora tem que passar. Quero passar e não consigo passar. Tem que passar de ladinho.
Vai, minha filha, você é magrinha, dá pra passar. Antes eu não queria passar, eu passei. Agora eu quero passar, eu não consigo passar. Acho que tem que trocar a arma, não sei. Deixa eu colocar aqui no soco. Acho que é a arma que estava impedindo de eu passar. Ai, o cenário me empurrou pra trás. Que absurdo. Vocês viram, galera, que eu passei sem querer? Mas não vou ficar insistindo, não. Senão vai demorar mais, vai demorar e vai prolongar mais o vídeo. Ah, puxou no chão. Vou mostrar pra vocês um outro caminho. Ah, acabou a durabilidade da árvore. Puxou no chão. E agora é mortinho. Isso aí. Aí tem outro aqui. Toma uma paulada. Isso. Aí, um álcool. Tem mais nada que eu possa lutear? Tem alguma coisa pra poder lutear aqui dentro? Não. Deixa eu colocar uma outra arma aqui. Essa foi. Vai me agarrar, não. Toma. Entortei ela toda. Aqui, galera, só pular por cima dessa moita aqui, ó. Entrar no meio dela, por cima da grade, na escada, como passei. Eu pulei, na verdade. Aí atravessa essa moita aqui, olha, aqui está a caixa vermelha de nível 3, que por enquanto não tem como abri-la. Já tinha mostrado, galera, para vocês antes, e a localização dela, vou mostrar de novo. Para quem não tiver visto, vê agora, possa ver agora. E aqui, galera, quando eu mostrei, foi na gameplay anterior, ou foi na quarta gameplay, ou na terceira, não lembro. Essa porta estava fechada, agora está aberta. Vocês viram que eu consegui passar de lado. E aí é só vocês passarem por aqui, se vocês conseguirem, que às vezes demora passar. Ou passar ali pela moita. Não tem problema. Ó, vou tentar passar de novo, ó. Consegui passar de lado. Não tem como passar de frente nem de costas. Tem que passar de lado. Agora finalmente consegui passar pra mostrar pra vocês. E pra vocês voltarem, galera, caso aquela porta ali não esteja aberta, vocês poderão voltar por aqui, ó, pulando por essas pedras. Tem um zumbi ali me esperando. Doido pra poder me dar o bote. Pronto. Voltei pra cá, pra escada. Não. Toma. Continua no chão. Uma bicuda. Errou. Errei. Tava distante ainda. Toma. Vários zumbis levantando na piscina. Mais água. Será que tem aqui dentro comida enlatada? Não tem mais água. Mais águas? Eram duas? Duas garrafas? Tem um álcool aqui no chão que tem como, não tem como pegar? Ah, tem uma caixa nível 1, se não me engano, aqui atrás. Ai, ainda atrás. Então é a respiração de uma zumbi. Não! Tarada, canibal! Ai, morreu emprestada. Nem precisa bater, mas bati. Que arrumar essa outra caixa? É outra caixa! Outra porta! Ah, de novo na trave. Um pouquinho mais pra baixo dessa vez. Agora pra cima. Qualquer lugar. Já que arrebenta a porta. Aqui é a caixa nível 1. Let's open this up. Uma faca com 119 de dano. Peguei. Fazer o que, né? Mostrar pra vocês, galera, a locação dessa caixa de arma. Ela fica bem aqui.
Ah, tem que matar vocês, vem. Quero matar os galera pra poder ganhar mais pontos XP. Ai, acabou minha estamina. Não consigo nem pular. Pula, isso. Que bagaça. Essa arma. Ai, ela consome muita. Muita estamina. Menos um. Volta pra cá pra cima. Vai, estamina, representa. Tome. Isso. Arrebenta o geral. Não. Tome. Não. Tarado. Canibal. Toma. Tem mais algum? Vai levantar. Não que eu esteja vendo. Estou mortinho. Me curar. Continua no chão. Prontinho. Tem uma caixa de arma pra cá. Não sei se ela respawnou, porque eu tinha pego uma arma nessa caixa. Ainda não respawnou. Olá. Ai. Foi pra um lado, pro outro. Agora toma uma bicuda. Continua no chão. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Ai, acabou a droga da arma. Sai daí. Toma. Não. Ai, caiu na piscina. Deixa eu colocar logo outro arma. Antes que eu esqueça. Essa aqui, né? 82. É ela mesmo. Uma faca que eu não gosto de jogar com faca. Ai! Tarado! Canibal, toma! Pronto. Tem outra caixa de arma pra cá. Eu já tinha pego. Não sei se respondeu ou não respondeu ainda. Ah, tem a mina aqui dentro dessa casa. Pra poder entregar as águas que eu peguei. E ganhar mais pontos XP. Achei sim, toma. Oh, thank God. Thank you. Oh, thank God. Ah, chega de ficar falando isso. Oh, thank. Oh, thank. My muscles. Oh, thank God. Oh, thank. Oh, thank. Também minha grana vai aumentando. Oh, thank God. Oh, thank God. Oh, thank. Oh, thank. Oh, thank. Oh, thank. Acabou minha água. Recebi uma quantidade de maneira de XP e de grana. Fui conferir a quantidade de XP que eu fiquei. Olá. Toma. Ai, errei. Parece que o chute passou por dentro dele. Vou pra cá. Que pra cá tem uns quiosques. Que eu acho que tem como pegar. Tem. Eu acho que tem lata de comida neles. Latas de comida, né? Que eu preciso de duas, se não me engano. Olá! Não, não. Toma! Não! Errou! Esse acertou! Me agarrou, safado! Tarado! Toma, canibal! Escutou a respiração de zumbi. Ah! Aqui na piscina. Continua no chão.
Olá. Acabou a durabilidade da minha arma. Tem que descartá-la, arremessando ela. Toma. Agora a arma com 86 de dano. Não, tem essa aqui com 85. Soco inglês. I don't know if anyone can help me, but if you can, I'm all alone in a bunker on the Cape. Please, I need help. Não, vou te ajudar agora não. Já vi duas latas de comida. Eu acho que a quantidade que eu preciso é mais uma aqui, três. Anything will help. Ah, não. É bebida energética. Achei que fosse lata de comida. É, são duas mesmo. São duas. Uma aqui que eu peguei e a outra ali. Acho que eu já completei já. Objetivo, não? Não, tem que pegar mais. Ué? Eu já tinha entrego uma pra ele. E peguei duas, agora três. Ah, tá. Agora tem que voltar pra ele. É que não atualizou o objetivo. Não é que nem um Daylight, quando você vai pegando os itens no objetivo, aí diz que, né, que completou. Toma. Morreu. Ah. Toma. E toma. Tem uma carteirinha por aqui, não tem? Tem. Pega. Isso. Deixei meu carro longe, mas o bom é que aqui tem outro carro. Ah, tem a caixa de arma pra cá. Eu já tinha pego uma arma. Vê se já respawnou. Será que respawnou? Não. Ainda vai respawnar. E também tem outra caixa de arma. Sendo que tem que tem nível. Não sei se é nível 1 ou se é nível 2. Está aqui atrás desse posto. Luiz salva vidas. Bem aqui. É ela ali. É nível 1. Mas dá arma boa? Não tão boa. 80 de dano. É justamente o mesmo dano que eu tô jogando. Vou pegar não. Depois eu volto aqui. E aí vai terá sido respawnada aquela caixa ali. Vai estar fechada. Aí eu interajo pra poder ver se aparecerá uma outra arma que seja melhor. Vitalidade, chá cheia. Se não é pegar ali a bebida ali. How's the search going, mate? We don't have much food left. Consegui. That's all there was? Oh, bloody hell, that won't do. We need to find more. Opa! 114 de dano. Esse bastão de mesmo. Tem que interagir com ele de novo. There are two petrol stations in the area, right? One by the lighthouse and one by the tunnel to the city. There might be some food and drinks there. I need you to go and bring everything you can find. Ah, galera, eu acho que agora a missão que eu tinha dito antes, quando eu cheguei no posto de combustível, de pegar aquelas caixas de suco. Yes. You might need a car to get it all back. Look for one at the station. Ah, na estação. Que se refere à estação de combustível, que é o posto de combustível. Não é isso? É. Aqui, ó. Ó. Leve duas caixas de suco de um posto de gasolina. Galera, eu vou encerrar essa gameplay agora. E voltarei em breve na continuação dela. Aí eu farei essa missão. Tamo junto, galera. E até lá.